Os manifestantes seguiram em paz, mas fizeram o percurso com muito barulho. Com as lojas fechadas por precaução, os vendedores assistiram ao movimento. Não teve problema nenhum não, a gente fechou a loja e a manifestação passou aí mesmo. A confiança no espírito ordeiro do protesto permitiu até uma operação de risco. Seguranças fizeram o transporte de malotes de dinheiro do Banco do Brasil em meio a milhares de manifestantes. Houve um certo estresse entre os motoristas, já que as ruas do centro não estavam fechadas para o tráfego. Mas eles respeitaram a voz da maioria. Certo, estão pelos direitos deles, né? Mas aí a gente fica prejudicado. Normal, tá tranquilo, desde que seja em paz, né? Até para fazer uma contramão, a convivência foi pacífica. Saindo aqui do ministério, aí tem que fazer esse pedacinho aqui. E mesmo na contramão, achando que não tem problema não? 20 metros. Quem não estava na rua manifestou seu apoio. No prédio onde funciona o Ministério Público Federal, os servidores viram tudo das janelas. O protesto fala por eles também. Nós somos a favor que acabe essa história de PEC 37. O deputado Marco Feliciano não foi esquecido. É impossível uma pessoa que está no cargo dele dar declarações desse tipo tão preconceituosas em relação às outras pessoas. São 5h30 da tarde, ainda tem manifestantes indo até a prefeitura, mas muita gente já está voltando. E eles voltam pela mesma rua e os grupos acabam se encontrando por aqui. Mas, ao que tudo indica, tudo permanece na mais absoluta tranquilidade, sem nenhum previsto. E nem depois de uma caminhada cheia de emoção, os jovens admitiram o cansaço. A tarde de hoje parece ter sido apenas o começo. Não estou cansado, não estou acabado, estou ótima, estou pronto para lutar, para melhorar, para transformar o Brasil.